O Corinthians pasó a propagar que nada nunca fue fácil cuando enfrentó un periodo de instabilidad en no campeonato brasileiro, mas a su séptima conquista domingo torneo no llegó a ser difícil. Puntos entera lideranza ameasada en mano en un momento domingo seu irregular segundo turno, o time paulista derrotó o Fluminense por 3-1 en la noche de esta cuarta feira, en mano Itaquera, para asegurar o trofeo. O juego decisivo a TTV Ares de Sofrimento. O Corinthians sofreu un gol de cabeza domingo zagueiro Enrique, nuevamente, descanteo, problema crónico domingo time dirigido por Fabio Carille, luego no principio domingo primeiro tempo. Comandante menos de 4 minutos da etapa complementar, porém, o centroavante Foja había anotado dos veces para os donos da casa, na primeira virada corintiana no campeonato. Hudson fechou o marcador. Os gols de Ixalan Poa con acento grave frente de Enrique Dourado, 18-17, na relaxao de artilleiros domingo brasileiro, o Corinthians jamais fez un goleador da competição. Na tabela de clasificação, o inalcanzável heptacampeão agora computa 71 pontos ganos, contra 61 domingo Grêmio, que había derrotado o São Paulo por 1-0 mais cedo, en mano Porto Alegre. Comandante a vitoria, os jogadores domingo Corinthians será os primeiros na historia a vestir faixas de heptacampeão brasileiro. Explícase. O Santos e o Palmeiras, que se orgulan de somar 8 e 9 trofeus nacionais, eran considerados 10 tetracampeões, respectivamente, antes da unificação de títulos promovida pela Confederação Brasileira de Futebol, CBF, no final de 2010. Mas o campeonato brasileiro ainda não acabou. O Corinthians enfrentará o Flamengo no domingo, na Ilha do Governador, e receberá o seu merecido trofeo em mano 26 de novembro, diante domingo Atlético MG, em mano Itaquera. Já o Fluminense, como seus 43 pontos ganos, jogará contra a Ponte Preta, ameaçada de rebaixamento, na segunda feira, no Maracanã. A torcida corintiana presente en mano Itaquera ainda entoaba os nomes dos jogadores escalados por Fabio Carille, fato raro, cuando o Fluminense teve a súa primeira chance de abrir o placar. Punto apenas un e outro se derrama o trabalo de grandiras maos e brazos esticados, en mano gesto corriqueiro para afastar o azar, cuando Marcos Júnior se apresentó para a cobranza de escanteo. Enrique, no en tanto, sorprendeu también o joven goleiro Caique, que citó en mano bola alzada en la pequeña área, e cabeceó para dentro. Nao para debutar, reboteramos torcedores domingo Corinthians, de inmediato, no final da gritaria que sucedeu o gol domingo Fluminense. O intuito era empurrar o líder domingo campeonato brasileiro. Ainda semana termine se quiere una virada de placar en mano seu histórico, en mano diresaba o feito inédito justamente, no día en mano que tiene a chance de sacramentar a conquista. O Corinthians, no en tanto, mostraba dificultades para encontrar os rumos da victoria. Teimaba que serían pelo lado direito domingo campo, onde estaba o esforzado Romero, ja que cuase navacionaba o apático Clayson na esquerda. Pelo medio, Rodriguino parecía reviver as atuas o semana abrilo de boa parte de súa campana no segundo turno da competição nacional. Foi justamente pela direita, con Romero, que o Corinthians criou a súa melhor oportunidade de empatar a partida no primeiro tempo. O paraguaio pasou a bola para Fagner, que fez o cruzamento rasteiro já dentro da área. José esticou para completar a jogada na segunda trave, mas não alcançou a bola. Ainda era pouco, contudo, para uma equipe que almejava ser campeã brasileira com 3 rodadas de antecedência para o final domingo campeonato.
Fabio Carille sabía diso punto no intervalo, o técnico trocoslo volante Camacho pelo media Hudson, Pelansou, o Corinthians ao ataque. Nao de Morogua ser recompensado punto logo no primeiro minuto, como do Guadires ao domingo Corinthians ao pasar a bola para Clayson na esquerda. O centroavante correu en mano Diresao ao gol para ele mesmo aproveitar o cruzamento domingo seu compañeiro. Cabeceou no canto para igualar o marcador punto chupa, chupa, celebrou o ídolo Basilio, que comentaba a partida para unha radio da capital. Dois minutos se pasarán, e Kaique chutou a bola para a frente punto Jodes viou en control Clayson outra vez. Depois de o atacante chutar no travesao, o artilleiro domingo campeonato brasileiro demostrou o oportunismo para tirar proveito domingo rebote e, de cabeza, colocar a bola na rede. A torcida domingo Corinthians Janao se contentaba en mano berrar gol punto alguns querían repetir o que fizeran diante domingo a Bahí, na rodada pasada, el Álvaro campeao. Outros, porén, pretendían incluir un velo conocido na festa albinegra. Danilo, pasarán a facer coro, pedindo a entrada domingo veterano, bicampeao brasileiro como corintiano. Carille preferiu esperar para mexer no Corinthians novamente punto a final, o seu time tina a seguranza dos tempos en mano que surprendía o Brasil ao pasar un turno inteiro invicto. O colega Abel Braga, ao contrario, entrou en mano a Sao punto substituiu Sornoza, Marcos Junios e Marlon Freitas por Mateus Alessandro, Pegue Pedro e viu o Fluminense ganar pose de bola, mas nao efectividade. O Corinthians esteve máis próximo domingo gol punto aos 37 minutos, Hanson Mateu colocado e acertou outra vez. Aos 39, depois que Maicon ocupou a vaga de Clayson, o antes contestado armador nao errou. Recebeu a bola e finalizou cruzado para acertar o canto e incendiar Itaquera punto quase literalmente. Comandante os prohibidos sinalizadores, a torcida domingo Corinthians iniciou unha bela festa en mano seu estadio. Fogos serán movidos domingo lado de fora. Basilio, o ídolo que había gritado chupa, chegou a deixar a sala de imprensa momentaneamente. E con acento campeao, escutábase ali punto no gramado, o consagrado Danilo en fin entrou no lugar de Ejo, aos 48 minutos, para sacramentar a festa na zona leste como capitão.